Olá, gente, tudo bem? Hoje estamos aqui fazendo uma irrigação aqui do Curumi, uma nova etapa que nós plantamos aqui. E o assunto hoje, vamos falar um pouquinho de irrigação, falar um pouquinho desse sistema aqui que está nos dando um pouquinho de trabalho. Bom, para quem não me conhece, Ricardo, da empresa Silare, e aqui você tem os assuntos do dia a dia da agricultura e principalmente na parte de alimentação bovina. Bom, gente, aqui nós tivemos um sistema de irrigação na primeira etapa, que era da parte de baixo, e nós tivemos que ampliar a área, né? Então, para ampliar a área, nós estamos fazendo toda a reforma do sistema de irrigação, inclusive fazendo também a questão da troca de bomba. Então, o que eu estou fazendo agora? Eu estou colocando mais linhas, né, de irrigação, e para colocar linhas de irrigação, então, a gente tem que ter algumas orientações, tá? Eu estou usando aqui, então, uma linha para você ter um pouco de harmonia. Você tem que ter um guia de saber quanto aspersor. Esse aspersor aqui é de 7 metros, então eu tenho uma régua aqui de 3,5 metros. Significa que ele vai jogar água no máximo até o fim da régua. Mas como o aspersor de baixo também joga para cima, eu tenho que fazer os dois se cruzar para molhar toda a área, né? Então é importante você não se observar e botar 7 metros aqui. É aqui eu estou colocando, ó, praticamente o mesmo tamanho. Por quê? A pressão pode mudar às vezes, depende da bomba que você tem. Então aconselho você sempre trabalhar um pouco acima, aqui nós temos 4 metros, né? Um pouco acima da metade do seu aspersor. Esse aspersor ele faz 3,5 metros para cada lado, dando 7 metros no total. Então significa que aquele lá vai jogar 3,5 metros para cá e esse aqui vai jogar 3,5 metros para lá. Então aqui nós temos a mesma situação entre um e outro. Então ali estão um pouquinho mais espaçados. A primeira vez que você vai usar, você tem que olhar se o teu aspersor está molhando. Liga um pouquinho e vê se está molhando. Se não está molhando, troca. Então o teu sistema tem que ser fácil, né? Aqui tem um sistema de mangueira, então a mangueira tem que ser um pouco mais comprida, tem um pouco de folga. Veja que as mangueiras são folgadas para você poder aumentar ou distanciar para aproveitar melhor a água, né? Então aproveitamento de água é muito importante. Aqui eu não pude usar gotejamento, porque o sistema que a gente está trabalhando agora não permite. Então vai ter que ser aspersão, principalmente, até começar a cultura ficar boa. Já vou mostrar para vocês ali também como é que eu trabalhava com a bomba e como é que eu trabalho com os registros. Só vou colocar aqui os aspersores no lugar e já vamos para lá. Bom, pessoal, assim, ó, quando você vai fazer a aspersão, você tem que considerar alguns fatores, não somente o fator de a distância que você vai trabalhar. Sempre trabalha com folga, porque você tem a condição do vento. Se tiver vento, teu aspersor ele não vai trabalhar de uma forma uniforme. Segundo fator importante, esse tipo de aspersor ele vai fazer um leque nessa forma assim, vai fazer um guarda-chuva. Então ele tem que estar exatamente alinhado aqui, ó, tá? Então depois você vai fazer o ajuste aqui nele, ó, para ele ficar exatamente aqui no prumo. Não pode estar atravessado, senão ele vai molhar menos o lado de cá e mais o lado de lá. Então esse aqui é um ajuste que tem que ser feito. Você tem que ir ajustando eles e deixando eles, todos eles, harmônicos, no sentido de que ele esteja exatamente no prumo. Porque se ele está atravessado, ele vai molhar menos um lado. Então isso é importante você cuidar desse sistema aqui. Existem vários aspersores, né? Mas todos eles é importante ele trabalhar na linha de prumo. Aí ele molha de uma forma contínua. O vento é importante também você considerar, porque o vento ele vai jogar a água menos ou mais. Ele pode jogar mais para um lado e menos para o outro e não vai molhar. Então é sempre observar o solo. Está molhando, observa o solo. Tem que mexer no aspersor. Troca ele, mexe ele, por isso que sempre deixa uma folga de mangueira, para você poder movimentar ele. Aqui no nosso sistema, veja bem aqui, ó. O nosso sistema vai trabalhar com uma bomba pequena, eu já vou mostrar a bomba para vocês ali. Então o que acontece aqui, ó? Em cada linha eu tenho um registro. Então eu posso usar duas linhas de cada vez, ou eu posso usar uma individual. Aí vai aumentar ou diminuir a pressão. Então a minha bomba ela não consegue tocar o sistema inteiro. É o que eu estou fazendo hoje, botando uma bomba para tudo. Outra coisa que vocês estão observando, que eu não estou usando braçadeira aqui. É um custo para o sistema de irrigação. Quando você não tem uma bomba que tem muita pressão, é um custo desnecessário, porque você vai usar todo o braçadeiro aqui, tudo é dinheiro, gente. Então aqui a pressão está livre. Se tiver muita pressão no sistema vai estourar, mas como a pressão está aberta, todo o sistema vai estar, já vou mostrar funcionando para vocês também, todo o sistema vai estar funcionando,
automaticamente não tem a pressão necessária para estourar a mangueira. Tem que colocar ela bem ali, né? Bem, firmar ela bem, mas a braçadeira é necessária. Se tiver dúvida, bota um aramezinho que é mais barato, né? Para isso aqui, agora para a sua água da sua propriedade, onde tem pressão, vai de braçadeira e braçadeira boa. E não deixa apodrecer, não deixa ficar enferrujada, porque depois do vazamento, complicado, né, gente? A água está em falta. Gente, muito importante, se você vai usar a linha nylon que nem eu usei, recolha, hein? Lembrar de recolher, não deixa ela aqui, que aqui a gente usa a rotativa. Depois dá um problema na hora que enrosca, isso aqui enrosca tudo. Gente do céu, não deixa isso acontecer. Bom, gente, importante nós dimensionar a bomba, caixa d'água, tudo é importante aqui. Nós estamos tendo que mudar todo o sistema porque aumentou a área de irrigação. Então, vou ver como é que era. Essa bomba aqui, ela vai substituir a bomba atual nossa, tá? Essa aqui é uma bomba de... Ela deve jogar aqui, ó. É uma bomba de piscina essa aqui. Nós compramos na sucata. R$300, então pagamos bem baratinho ela, né? Ela tem uma saída de 50, uma pressão bastante alta. Vai dar conta de todo o sistema numa única vez, sem ter que usar os registros. A gente usava aquela ali, ó, vamos dar uma olhadinha. Caixa d'água também, ó, hoje 500 litros para aquilo ali não dá nem, faz nem cócega, né? Não dá tempo dela encher, então tem que ter maior. Então, nós estamos com uma de 3 mil lá em cima, já estamos puxando aqui, ó, vamos puxar a mangueira aqui de uma polegada para dar conta de tudo, divide para 3 quartos e de 3 quartos vai para meia, que é as linhas. Então nós estávamos com essa bichinha aqui, ó. Tá, essa aqui também é uma bomba de pressurização, foi reaproveitar, também comprei da sucata, olha aqui, ó. O que, que nós fizemos aqui, ó? Aqui eu tapei, ó. Aqui tinha uma bola aqui que fazia a pressurização do sistema de água. Isso vai para sucata, às vezes, porque estragou alguma coisa, né? Então eu só tapei aqui, ó. Tapei aqui, tô usando ela. Funciona perfeita para aquilo que tinha até ali, né? Duas linhas ou usando registros, que dá muito trabalho, né? Então agora nós vamos modificar. A caixa d'água era aqui em cima, né? Nós agora vamos pegar a caixa d'água lá em cima. E nós precisamos de uma coluna de água de 10 metros, ou seja, 10 metros de altura, então ela está lá em cima do mato, tem uma de 3 mil litros. Vamos puxar a mangueira para lá. Aqui, gente, ó, vamos fazer logo, ó, o sistema aqui da... Que foi o vídeo prometido, então, da silagem nos sacos. Ah, e aqui temos escondido aqui, ó. Aqui o que está mais da lona é porque é perigoso, né? Aqui é as abelhinhas, ó, não deixa em paz aí, ó. Aqui dentro a gente faz, então, a centrifugação do mel, né? Que é um ambiente fechado, inclusive tem ar-condicionado. Então a caixa, as caixas de abelhas, os quadros de abelha ficam aqui fora, porque lá dentro já tá cheio, né? Então a abelha incomoda muito, tem que tapar, principalmente para fazer um vídeo, né, gente? Ah, gente, esqueci, vou mostrar para vocês aqui, ó, o sistema de aspersão para a horta, né? O sistema mais assim para mangueira, né? Aqui nós estamos usando uma mangueira, pressão normal, sem bomba, sem nada. Chama-se um aspersor tipo vulcão. Veja que ele molha dois canteiros todos, ó. Ó, ele tá molhando até aqui, ó. Ó, e tá molhando até o canto lá, né? Os quatro cantos ele tá molhando, então ele molha dois canteiros. Aqui nós temos mais um. Por que que não tá os dois ao mesmo tempo? Porque não estamos usando bomba, então a gente usa aqui os registros também, ó. Então quando eu quero usar o outro, eu tenho só a pressão, eu tenho que usar os registros para me aproveitar a pressão que eu tenho, que ela é baixa, né? E aí eu passo a usar o outro. Agora vocês observem, quando não tá no prumo, o que acontece, ó. Então o lado de cá vai molhar menos, ó, tá? E ele não vai chegar água nem aqui, ó, nem nesse canto aqui. Então é importante sempre o aspersor estar nivelado, né? Esse aqui é um aspersor de solo, não precisa estar alto, né? Mas ele tem que estar nivelado. Então aqui ele não tá nivelado, coloquei ontem provisoriamente aqui, enquanto eu reformo lá, porque aquela lá vai molhar aqui também. Para não deixar a horta parada aqui, porque a horta tem que trabalhar, né? As coisas estão bonitinhas. E observe que sempre aqui a gente trabalha com bastante palhada, ó. A palhada do arroz por tudo, ó. Olha aqui, ó. O material que a gente usa, ó. Trabalhamos bastante com palha, ó. Isso aqui é palha de arroz, né? Restos que tinha ali. Então a gente trabalha bastante com isso, né? Toda a roça aqui, ó, é composta disso. Inclusive os corredores aqui para você não sujar o pé. Tudo é pensado aqui no melhor. Ah, tem uma coisinha para vocês. Vou fazer um sombrite aqui, ó. Sistema fácil, barato. Gambiarras do Ricardo. Veja bem, ferro de construção, meia bar, é barato. Um cano colocado no chão aqui. Mais um cano colocado no chão aqui nesse canto. São seis canos, três barras e as linhas com o ferinho mais fino.
Aqui nós temos aqui o ferrinho mais fino que vai em cima. Então, gente, ó, é barato, fácil, ó, para botar o sombrite ali. Você caminha embaixo, a irrigação trabalha por baixo. Então esse aqui vai agora aqui em cima depois, ó. Então observe bem, ó. São três desse aqui, né, que vão ser colocados ali, e esse aqui vai por cima. Amarrado em cima. Mais um aramezinho, coloca o sombrite que já tá lá, você tem, vai ficar duas canchas aqui, ó. São seis canteiros que vai ser plantado. Fácil, barato e prático. É a dica de hoje. Vamos voltar com as dicas das gambiarra. Gambiarra que funciona, tá, gente? Gambiarra barata, para você economizar. Esse é o propósito do canal. Economia. Informação de qualidade. Que é? Não gostou do meu chapéu, meu? Mas tá louco? Chapéu aqui é pra não esquentar a cabeça. Ô, coisa ventilada e boa! Não tem lixo? Nós temos lixo. E é tudo tranquilo. Bom, gente, deu trabalho o negócio. E o sol hoje, meu pai do céu. Tivemos que botar um guarda-chuva na cabeça. Mas é que é bom, bicho. Guarda-chuvinha esse aí, pra pescar, quem vai pescar. Muito bom. Leve, ventilado. Mas vamos ao assunto. Nós terminamos o sistema, gente. O que falta ainda? Falta nós colocar o filtro, que eu não coloquei ainda. É importante você ter um filtro, porque é muito mais barato você pagar isso aqui. Eu paguei R$80. Você tem um filtro que você limpa de vez em quando, que você limpar bico. Limpar bico toda hora, minha gente, é serviço demais. Isso aqui, muito bom, tá? E até você limpar esse aqui, você tem que limpar os 20, 30 bico lá. Então essa tela é bem grande, é um filtro grande, dura bastante tempo até você ter que limpar. Outra coisa que você precisa, às vezes, é automatizar o sistema, para você não precisar vir ligar o sistema. Então o sistema você automatiza, isso aqui é um timer, ele pode ter 10 programações até 20, depende do modelo. Então você pode fazer várias. Numa irrigação normal, a gente faz duas. O ideal seria no amanhecer, antes de qualquer calor, e no final do dia, depois das 10 horas da noite, por aí. Por quê? Agora não é hora de molhar, eu vejo gente molhando a pleno sol. A planta sofre, tem que molhar quando está frio. O solo frio, água fria. Então, na madrugada, bem no início da manhã, no clarear do dia, ou lá no final do dia. Ideal nos dois momentos. Pode programar aqui e fazer. O que você precisa mais? Uma válvula, se por exemplo a tua água ela vem de parte mais alta, ela vai ficar rodando ali com a bomba desligada, então ela vai ficar gastando. Então você vai precisar de uma válvula solenoide. O que ela vai fazer? Quando a bomba desliga, ela corta a água, então a água não vai mais para mais adiante. Se a tua bomba faz sucção de baixo, né, por exemplo, um arroio, um açude, né, alguma água que ela tenha, você precisa de uma válvula antirretorno, que vai lá embaixo para não esvaziar a bomba, senão a bomba não funciona. Então alguns elementos dependem de cada situação. Aqui, gente, vamos ver funcionando. Não, como eu explico novamente, não é ideal que se molhe agora. O ideal é molhar só quando não tem sol. Esse é o ideal de uma irrigação. Vamos ver se funcionou bem? Já trocamos a bomba. Vamos ver a bomba ali como é que ela ficou. O sistema aqui está provisório, gente. Assim, aqui vai um cavalete que nem tinha na outra bomba. Então aqui falta o cavalete ainda, né? Falta alguma braçadeira dar uma conferida. Como eu não tenho ainda a válvula, a solenoide que eu falei, eu estou estrangulando a mangueira aqui, mas a ideia é fazer o vídeo para vocês. Então aqui está sendo feito para o vídeo de vocês. E agora em diante eu vou fazer a finalização, os retoques finais aqui para deixar tudo 100%. Vazamento tem que cuidar para não ter. A água é muito cara, a água é muito difícil e a água é uma coisa de Deus, uma coisa divina. Então não desperdice. Vamos ver se funciona então, gente. Então vamos ver agora se funcionou. Bom, pessoal, agora uma bomba só, então, dá conta de toda a roça, todos os bicos. Todos os bicos, então, estão funcionando, tá? Alguns ainda falta alinhamento. Quando você liga a pressão do sistema, agora tem uma pressão mais alta, alguns vão desalinhar, você vai ter que reafirmar ele, porque ele faz mais força. Então, nós temos um lá ainda que tem que fazer um ajuste, e no geral, os outros estão ok, tá? A gente molha um tempo, vê se molhou toda ela, porque demora um tempo até você perceber. Aquela lá vai, não sei se o vídeo mostra, mas vai ter uma mancha mais escura lá que molhou ontem.
tá? Então aqui nós vamos ter que perceber agora se ficou tudo certo. Não ficou, tem que aproximar o bico, molhou demais, afasta, né? Tem que fazer os ajustes final agora. Bom, gente, só a título de curiosidade, a água que nós usamos aqui é uma água de banhado, né? Água de alagadiço. Então é uma água podre, uma água suja, mas fertiliza o nosso solo, porque ela tem muita matéria orgânica dentro dela. É aquele banhado, aquela água fedorenta, que você olha para ela não tem, parece que é esgoto. Essa água a gente usa aqui. Por que essa água? Porque ela fertiliza o solo ao mesmo tempo. E o solo de areia aqui, ele exige muito fertilizante porque penetra muito fundo o que você usa aqui em cima. Por isso que a gente usa bastante palhada. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Para quem está acompanhando o projeto do Curumim, então, isso aqui é a primeira etapa, as primeiras mudas que a gente recebeu de doação. Nós temos um vídeo só do Curumim. Isso aqui hoje é só, o assunto era irrigação mesmo. Então aqui a gente aproveita a irrigação para tudo. Veja bem que aqui a gente tem, ó, plantado melão, aqui nós estamos plantando banana, então você tem que aproveitar o solo ao máximo, né? Qualquer cantinho que você tem que ir aproveitando, né? Não adianta você deixar a área ociosa. Cada canto vale muito e cada planta vale muito. Essa é a dica. Fique conosco, fique com o nosso canal, acompanhe que sempre tem vídeo maravilhoso para você, feito com muito amor e carinho. E que Deus esteja no comando da sua vida sempre. Até mais!